Para você que está reformando, construindo, tem essa propriedade rural, aproveita, está precisando de madeira, vem aqui Madeiras Araçatuba. Qualidade, atendimento e facilidade na hora de fechar negócio. Para quem está fazendo obra, tem madeira para caixaria, pontalete, tem tábuas, pino, cedrinho. Para cobertura, tem Peroba do Norte, Copaíba, Cambará, vigas, caibros e muito mais. Além disso, tem batentes, guarnições, madeirites, forros, cordão, beirais e telhas. Para você que está procurando para melhorar, dar aquela reforçada na sua propriedade rural, lasca de eucalipto, tem madeira camaru para fazer currais, palanques, tudo em madeiras e ainda você pode ficar tranquilo para sua entrega em toda a região. Facilidade para o pagamento, aqui você divide no cheque no cartão em até 6 vezes. Então, na hora de fazer a sua obra, a sua propriedade rural, precisou de madeira, vem aqui na Madeiras Araçatuba. Você sabe, né? Madeira sem origem é crime. Passa aqui, Aguapeí 2001, telefone 3621-7511 em Araçatuba. Madeiras Araçatuba, não esqueça.